Fala aí, galera, beleza? Bom, voltamos então ao Upper City. Eu nem lembro qual que foi. Eu vi no mapa, é aqui, ó. Aqui foi o último que a gente pegou, vamos lá então. I need a car. Passa, tio. Sai, zumbizão, sai. Sai, vaza. Ah, bora dar um rolê então. Bora. Ok, deixa eu colocar o rádio off. Eu esqueci de colocar as músicas no tocador de usuário, hein? Aí não fica música no tocador de usuário. Uma casa pra comprar? Duvido que alguém compre. Aliás, eu sei quem compra, eu, porque eu tenho que zerar 100%. Ok. Olha esses lugares aqui, coisa mais pé grande do mundo, cara. Sério. Eu vivo me cagando de quem encontra. Nossa senhora, capotei. Nossa senhora. Pera aí, preciso responder no meu celular. Meu Deus do céu. Pra digitar em celular Toad com uma mão é o caralho. Pera aí. Tô gravando. Deu certo, vamos lá. Freia. Nossa senhora, arranquei as árvores. Tá, é ali embaixo daquela ponte, né? O zumbizão ainda tá comigo? Bora lá então. Falou, tio. Bom, aqui está ela. Fácil de achar. Deixa eu ver. Essa aqui que eu tô pegando é a número 21 e no mapa tá número 23. Ou seja, falta duas. E falta o total 39, 21. Não, 29 falta. 29, 21. Pera, preciso. 29, 21, 10, 11, 29 faltam. Vamos ver para aí, vamos abrir o mapa e vamos ver onde é que é a número 24. Ok. Eu nem sei, cara, eu não vejo na edição se vocês conseguem ver a Steam, o navegador da Steam, quando eu abro ele na gravação. Eu acho que vocês conseguem ver sim, mas dá de boa. Deixa eu ver, vamos de caminhão. Vambora. Tirar a radio. Eu não sei porque essa versão não ripada do meu GTA sempre não tem a rádio. Sério, é uma versão não ripada, mas mesmo assim não tem a rádio. O GTA que eu comprei no camelô que sumiu tinha todas as rádios, pô, era GTA mais massa do mundo. Licença aí, tio. Beleza. Nossa, ganguezinho. Galera, boas notícias. Consegui download de... Nossa, pera, cara. Eu tô indo pro lado errado. Não, tô indo certo. Eu pego a primeira esquerda ali, ó. Beleza. É, boas notícias. Primeiro, deixa eu ver que moto é essa. Tchau. Passa. Fia de uma puta. Não. Você perdeu, tio. Você perdeu. Pá. Nem pega. Isso é uma universidade, pra quem tá vendo aqui à esquerda. Isso é uma universidade. Olha que foda. Tá, continua. É, galera, eu consegui... Aqui é pra minha esquerda. Eu consegui o download. Consegui novamente o Splinter Cell Conviction. Eu não sei porquê. Eu devo ter feito alguma cagada na gravação, mas o meu DVD do Splinter Cell Conviction, eu paguei R$5 no DVD do Olay lá pra gravar ele. E ele não deu certo. Nossa, quase. E ele não deu certo, fui instalar e não funcionou. Mesma coisa aconteceu com Assassin's Creed 2, ou seja, vou ter que gravar tudo de novo, ó. Tudo de novo, Lu. E, nossa, gravar tudo de novo é uma parada não tão legal assim, sabe? Mas tá. É... Mas a boa notícia é que eu já consegui o... O Splinter Cell Conviction, já tô jogando, já tá funcionando. E eu consigo chegar na parte que eu tava rapidinho. Se eu pegar um dia pra zerar, é tipo, pra 3 horas eu já consigo chegar lá. As missões são curtas. Sei lá, elas parecem mais curtas quando você já as conhece. Vamos estacionar essa motoca aqui, que eu não quero perder essa motoca não. Vamos lá pegar a ostra. Uop. Ok. Então, logo detonado do Splinter Cell Conviction vai voltar. Eu no meu save, se eu joguei lá na pasta, não deu certo. Então vou ter que jogar tudo de novo. E a mesma coisa ocorreu com Doom 3. Não deu certo o save jogando na pasta. Ou seja, tudo de novo. Mas no 3 eu tô bem no começo.
E Doom 3 eu corri em paralelo, certo? Com os detonados. Sempre tipo, ah, vou tentar postar um vídeo de Doom 3, um vídeo detonado, um vídeo de Doom 3, um vídeo detonado. Faço assim, ó. Vamos fazer uma rotina aqui no ao vivo no canal. Vamos fazer assim. Não dá. Ó, vamos fazer assim. Na segunda vai sair. Na segunda, na quarta. Não dá. Senão vou ter que fazer um let's play semanal, vai ficar um nojo. Vamos fazer. Ó, vamos fazer domingo, Road to 100%. Aliás, esse vídeo não tá saindo na segunda, porque não deu tempo de eu gravar no sábado, então eu tô gravando no domingo. Hoje é domingo. E hoje eu tô gravando. Esse vídeo provavelmente tá saindo na segunda. Mas not a problem. Not a problem. Road to 100% no domingo. Vamos fazer detonado na segunda, quarta, na sexta. E o Let's Play na terça e na quinta. Apesar de eu não sei lá, não gostar de um vídeo onde. Cara, pera, eu tô bugado. Vamos fazer um Let's Play semanal mesmo. Foda-se. Vamos fazer assim. Segunda e. Não, vai ficar muito cool. Ah, dá nada. Vamos fazer assim mesmo. Detonado vai sair na segunda, na quarta e na sexta. O Let's Play vai sair no sábado e o 100% no domingo. O Road to 100% no domingo. Vamos ver onde é que é a 26 agora. Nossa senhora, lá no barco. Lá no barco. Aqui, ó. Em algum lugar aqui. E vai ser essa a rotina do canal. Eu espero, né, que seja essa a rotina do canal. Se eu conseguir gravar videozinho todo dia, eu consigo fazer isso. Deixa eu ver. Eu vou ter que no final de semana, do jeito que eu fazia antes. No final de semana, gravar tudo de uma vez pra postar ao longo da semana. Fazer todos os vídeos detonados na sexta-feira, por exemplo. Fazer o. Não, eu tenho que fazer o vídeo do Let's Play na sexta-feira. Aí todos os vídeos detonados eu posso fazer na sexta-feira, ou um ou dois no sábado. E o 100% também no sábado. Nossa senhora, eu tô indo pro lado errado. Pera, eu tô indo pro lado errado, eu não vou chegar naquele barco. Eu não vou chegar naquele barco. E vai ser. Essa vai ser a rotina do canal. Discussões maneiras no vídeo. Não tem muita coisa pra falar mesmo, afinal. Não foi produtivo essa semana. Não foi produtivo. Pulei! Filha da cadela. Agora eu fui. Poste do caralho, sai da minha frente. Caralho, cara. Não vou desistir sem lutar. Ah, tá, posso descer aqui. De boa, deixa quieto. Não! Descer ali. Caralho, quase. Ô, golzinho 97. Não. Desce. Ah, dá, tá. Tá, desisto. Vamos continuar nosso caminho normalmente pela rua. Porra, pera. Tem um problema. Esse barco aqui tá na área militar. Vou ter que pular aqui. Pra dar volta, chegar no barco e pegar. Talvez isso. Bom, perdi minha moto, tá, né? Ok. Eu não sei por que diabos ali é área militar. Ou não é ali área militar. Naquele naviozão ali. Não é área militar porra nenhuma. Naquele navio. Aqui é a porra da área militar, caralho. Naquele naviozão ali é onde tem que deixar os carros, isso. Tem que deixar os carros. Meu Deus do céu, a temperatura do meu CPU tá 65 graus. Acho que tá de boa. 65 graus ainda é tolerável. Passou de 80, eu me preocupo. Aqui dentro tem um desafio da NGR. Ali, aqui tem que deixar os carros. E aqui, em algum lugar, a minha ostra. Deixa eu ver se consigo ver ela aqui do barco. Não consigo, caralho. Será que tá embaixo do barco, cara? Ou será que tá atrás? Vamos ver. Não consigo enxergar daqui, vou ter que pular. Mergulha, CJ, vamos ver. Caralho, se tiver embaixo do barco eu tô fudido pra pegar essa bosta. Tá, não tá aqui não. Tá, vamos atravessar aqui. Deve estar aqui do outro lado. Vai, CJ, porra, você morre se ficar muito tempo aí. Isso. Respira. Deixa eu voltar o ar. Pô, tô indo no lugar certo. Não, é bem na bunda do barco. Tá vendo? Bem no meio. Vamos lá, então. Tá na bunda do barco.
passar pelo estreito de Bering aqui, ó. Passa, passa. Piadinho. Ali ela, ó. Beleza. Fácil, fácil, fácil. Deixa eu ver, essa é de número 27 e eu devo estar pegando aqui 25, certo? 24. Então essa aqui é número 26? Pera aí, eu já vejo. Deixa eu sair da água. 26, tá certo. Estou correto. Eu deixei duas pra trás, mas tem que ir atrás depois. Pera aí, pra onde eu tenho que ir agora? 27 na ponta do aeroporto. Aqui, ó. Vamos debarcar, vamos lá, vamos debarcoso, vamos debarcoso. Se bem que esse barco aqui é melhor. Um barco da guarda costeira, esse barco aqui é melhor. Agora sim. Não posso trocar de rádio. Massa, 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 massa. Massa, vai tomar no cu. Massa, massa, massa. Eu quero aparecer no vídeo, não vai não. Ok, vira aqui. Entra aqui. Cadê minha ostra? Aqui está. Freia esse barco. Barco não tem ABS. Outras estrelinhas do mar. Deixar o mar bonitinho perto das ostras, né? Deixar bonitinho. Já foi metade, já foi metade. Deixa eu ver, o próximo 28. Nossa senhora, tá lá no Panopticon. Aqui, ó. Deixa eu ver se é ali mesmo. É. Nossa, cara, por que no Panopticon, sério? Por que eu tenho que ir pra trás pra daí ir pra frente? Freia! She, there she is. Peguei, peguei. Massa estreita que está de boa nadando na praia de vídeo. Tá de boa aqui, eu vou nadar na praia de boa, tá, filho? Só não vai no raso, só não vai no fundo, tá, mãe? Não vou no... Cai, morreu no fundo. Nunca mais é visto na vida. Cara, não tem como desligar essa rádio desse barco, sério. Ah, é, esses barcos oficial aí. É, não tem como desligar. 27, 28, 29. Aí sim, é aqui, ó. Agora sim, é na parte que é perigosa da parada. Nossa, cara, é 5 estrelas. Se eu... Nossa senhora, se eu não conseguir pegar, eu tô na merda, cara. Pelo menos eu vou no hospital aqui em San Fierro mesmo. Pertinho, pertinho, pertinho. Acho que pela água não há danger. Danger, danger, há muito danger, porra. Cadê ela? Cadê? Aqui, aqui. Ok, agora tem que ser muito... CJ! Filha de uma puta! Que você fez? Ah, CJ, não. Puta merda, você faz cagada, hein, cara. Você faz... Olha só, como é que eu vou manobrar um barco aqui dentro, CJ? Parou de fazer cagada, cara. Você fez muita cagada. Eu apertei F, eu pulei e o cara voltou a dirigir. Vai, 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 bosta. Pega essa merda aí. Ok, cadê meu barco? Ah, não, barco. Volta aqui, barco do caralho. Barco, filha da puta, volta aqui. Nossa senhora, agora eu tô na merda. Corre, CJ, pega essa bosta. Vai, sobe, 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 vai, vai, vai. Não, filha da puta, burro. Sobe nessa merda. Aí, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora. Merda, tomara que não exista barco do exército. Caralho, tô fudido. O 30 é ali na ponta do... Aqui, ó. Aqui, aqui na ponta do barco. Eu me suicido, eu me su... Freia, CJ! Barco, debarco. Pra cá, pula logo. Vai, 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 vai. Tenta a gente pega, depois a gente foge. Depois... Vamos, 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 vambora, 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 porra, vambora, porra. Sobe no barco, sobe no barco. Dirige. Não, gordo do caralho. Dirige esse barco. Dirige o barco, filho da puta.
Se fudeu. Matei um milico, pelo menos. Vambora. Caralho, pra que lado você... Eu tenho que achar um lado pra sair. Nossa senhora. Um speeder. Pelo menos eu tenho um speeder ali, porra. Um speeder não, é um squalo. Melhor ainda. Pula, CJ. Ah, caralho, como você é burro, filho da puta. 4 estrelas, cara, eu posso, eu tenho 2 opções, me arriscar ou fugir de barco. Vamos tentar fugir de barco. Pegar e fugir de barco. Filha da puta. Vambora. Aqui eu posso mudar de rádio, pelo menos. Isso, tchau. Vambora. Vamos lá pro ponto N, depois a gente volta. Tô fudido, cara. Tô na merda agora. Como é que eu vou fazer pra fugir? Tá aqui, pariu, deixa... Não, nossa senhora, agora eu tô cagado, caralho. Eu tinha que voltar pra cidade e não tem spray. Mas, cara, como que eu vou voltar pra cidade, cara? Tem 4 estrelas de polícia. Voltar pra cidade é um suicídio. Ali sempre tem carro. Tá bom. Ó, prestem atenção na jogada mais suicida que vocês vão ver num vídeo do Modo Viciado. Eu vou pular aqui, eu vou sair do barco... Eu vou cair, eu vou correr feito um animal, feito uma bicha, eu vou pegar um carro quebrado e eu vou embora lá pro Pin Spray. Wish me fucking luck. Vai lá, vambora. Nossa senhora, cara, 4 estrelas. 4 estrelas, cara, nunca, acho que eu nunca fugi num vídeo. Nossa senhora, acho que... Ai, meu Deus, filho da puta, acho que nunca fugi numa polícia tão alta assim num vídeo. Caralho, cara, essa polícia, né? Cadê o desafio? Cadê a polícia? Ai, caralho, barreira. Ai, caralho. Sai, filha de uma puta. Ah, por que você enfia essa bota na minha boca dela? Isso. Por aqui eu chego lá. Nossa senhora, podia ter pegado... se fudeu. Por aqui eu chego lá, porra. Não. Ai, carai. Vai, manobra. Merda! Vamos, cara! Ai, filha da puta! Beleza. Vai. Traz, como é que tá? Beleza, não olha pra trás, Mods. Coloca isso na cabeça. Não olha pra trás, porra. Se eu olhar pra trás, spawna a polícia na minha frente. Não olha pra trás. Vambora. Vambora, não olha pra trás, tamo quase chegando. Vamos conseguir. Filha da cadela! Barreira policial, caralho! Filha de uma puta do céu, tá vindo a frente do Beastry, caralho! Pô, fode. Filha de umas puta! Nossa senhora, eu tô na merda. Ai, meu Deus, me tira um carro. Ai, que corulho, não posso enfrentar as polícias. Peguei, é meu. Ai, caralho, nossa senhora. Vai, entra, porra. Entra, filha da puta. Não, caralho, merda. Toma seu cu, quase consegui barreira policial de merda. Nossa senhora, não. Eu desisto, não. Barreira do caralho, filho da puta. Barreira do caralho. Pelo menos eu peguei a 30. Qual que é a 31? Ah, na ponte. 34. E... Bom, galera, eu vou ter que salvar o jogo e encerrar o vídeo, porque eu não tenho muito tempo, já tenho que sair. Certo. Então, nossa senhora, que desespero, caralho. Tem uma barreira bem no Pin Spray. Não acredito nisso. Agora eu vou ficar como fracassado. Se fosse qualquer... Anota o que eu vou falar, que é verdade. Se fosse qualquer outro youtuber, não ia... Pera, deixa eu engolir a batata. Se fosse qualquer outro youtuber, não ia postar esse vídeo porque deu bosta. Anota isso porque é verdade. Se fosse qualquer outro youtuber, não ia postar porque deu bosta. Porque o youtuber posta vídeo que ele faz... Youtuber posta vídeo que ele joga bem, porra. Vídeo joga bem. Você vê esses youtubers que jogam code bem pra caralho, é no vídeo só. Porque de 40 partidas... 39 eles foram mais ou menos. Não tô dizendo que os caras é... Puta merda, hein, polícia. Você é do caralho mesmo, hein? Não tô dizendo que os caras é ruim. Tô dizendo que eles só upam o vídeo que eles foram muito bem. Anota isso. Se você vê um vídeo, nossa, o cara joga muito bem. É no vídeo. Não. Tem que ser honesto, tem que postar o vídeo que você é ruim também. Tem que postar o vídeo que é ruim também. Vambora.
Não vou, não vou regravar o vídeo porque eu perdi ali, não. Não vou, não. Vou guardar esse carro. Vou guardar esse carro aqui. Pra eu ter como sair depois. Vou salvar meu game. Bem legal. Vou salvar meu game. Porque já tá na hora. Já tá na hora, eu preciso sair. E... ok. O que, que eu vou fazer agora? Me vingança. La vendetta. Only that matters is the vingança. Barbudo bigudo de merda. No teu kill, filha de uma cadela. Você também é o ZR350 aí, ó, filha da puta. Tô. Nem vem. Você também não. Você não, nem... nem você. E agora? Fuga emocionante, eu vou voltar lá pro mesmo Pain Spray. De moto. E vou conseguir. Dessa vez eu vou conseguir. Vambora, porra. Vambora que agora putaria come. Agora eu tô de moto. De moto é pior, porque uma batida que eu levo, eu caio da moto. Eu não... Merda, vai. Ai. Uma batida que eu levo, eu caio da moto. Eu não perco o controle do carro, igual naquele cozinho, naquele carro que eu nem... eu não sei o nome daquele sabre quebrado lá, até hoje. Nossa, cara, quantos anos eu jogo GTA, cara? Acho que já faz 9 anos que eu jogo GTA San Andreas. E eu não sei o nome daquele carro. Mentira, não faz tudo isso não, faz uns 7 anos só. Aê. Where's the polizia? Polizia, where's the polizia aqui? Opa! Eu dei esses gol quadrado aqui, cara, feio pra caralho esse carro, meu Deus do céu, fez bosta. Fiz merda, fiz bosta. Mas cheguei, tô aqui. Ah, cara, três... ah, já tem barreira, né? Uou! Não é barreira de camburão do FBI, mas é barreira. Really de boa! Nem deu graça. Ainda saí com uma moto preta, olha. Azul marinho. Ainda vou terminar mais foda esse vídeo, vou terminar batendo RL. E é isso aí, galera. Espero que tenham curtido mais esse vídeo detonado do GTA San Andreas. Falou, fui, até o próximo vídeo.